Seja bem-vindo ao menor hotel do Brasil. Ele fica no centro de São Paulo e hoje eu vou te mostrar não só o menor, como também o maior hotel do Brasil, que inclusive tem acesso ao maior parque aquático do país. Mas vamos começar pelo começo. Com quartos de exatos 3 metros quadrados, a gente tem o Hotel Cápsula. Assim que você entra no hotel, já dá pra sentir um clima diferenciado, já que tudo aqui é muito apertado. Até mesmo a máquina de refrigerante parece que foi esmagada. Depois de me atentar às regras do hotel, chegou a hora de conhecer o apartamento. No total são 7 andares e quando eu cheguei em um deles eu tomei um susto com a quantidade de apartamentos que cabem ali. Eles ficam muito grudadinhos uns nos outros e ainda tem um espelho no final que dá a sensação de que não tem fim. E o banheiro é um só para todos do mesmo andar. Então a pia no caso fica no corredor, o que é um pouco esquisito, né? Eu tenho que confessar, e não deve ficar um cheiro muito agradável quando você sai do seu quarto. O banheiro acaba sendo bem comum, com 2 mictórios, uma privada, um espelho no meio do banheiro e 2 chuveiros. Sim, até o banho é compartilhado. Ou seja, existe a grande chance de você estar usando o mictório e do nada sair um cara de toalha todo molhado. Que clima agradável, não é mesmo? E para economizar água, né? Pra você não gastar muito, porque é um hotel aparentemente sustentável, o chuveiro só fica ligado por 5 minutos para você tomar banho. Isso funciona. Gelada. Bora. Bom, nosso quarto é esse aqui, 506, e a gente recebe aqui o código pelo WhatsApp para você poder usar esta incrível maçaneta tecnológica aqui. Ó. Vamos ver os nossos aposentos. É isso, acabou. Esse hotel vai ser o menor hotel do Brasil, pessoal. Vamos pro próximo. A gente tem aqui, ó. 1, 2, 3 pés e 4 dedos. O único espaço que eu tenho para colocar minhas bagagens é exatamente esse espaço aqui, ou eu posso usar a cama com um armário e guardar as minhas coisas aqui. É um caso que eu poderia até dormir 2 pessoas aqui, né? Uma em cima, outra embaixo. Ia ficar um pouco desagradável, mas no espaço de necessidade, dá. É muito apertado. E temos aqui uma escotilha. Dá um pouco a impressão de que você tá numa prisão, mas, na verdade, é São Paulo. Olha só. Saindo aqui, você tem um terreno baldio. Se isso aqui fosse um estúdio para você alugar, custaria mais ou menos 3 mil reais por mês. O que a gente ganha aqui? Ah, uma cama, que eu arrisco dizer que ainda é menor que uma cama de solteiro. A gente tem direito a um travesseiro e uma almofada do hotel. Aqui na minha cabeça eu vejo 2 lâmpadas no teto. Um ar-condicionado que não tem controle, que você pode ver aqui o gatilho do controle do ar-condicionado tá faltando. Eu tenho um interruptor. Uma tomada, pro meu celular, imagino, e um cabideiro. E acabou o quarto, meu amigo. No caso aqui, a gente tem 16 apartamentos dentro desse mesmo andar. Lembrando que aqui tem um apartamento de luxo, ó. Esse aqui é um resort. Aqui é um resort 5 estrelas. Esse aqui é um resort. Mas como tá fechado, tem alguém aí. Porém, tem outro aberto. Olha só, esse aqui é um luxo. Esse aqui é incrível, porque esse aqui você consegue andar. Olha só, você consegue dar passos. Olha, olha quanto espaço, cara. O que é isso? Eu não tenho uma pequena escotilha. Eu tenho um janelão aqui, ó. Tudo de vidro. A mesma vista pro terreno baldio. Barulho de sirene, né? São Paulo, padrão, né? Alguém sendo preso o tempo inteiro. Aparentemente tem uma área externa. No primeiro andar tem uma área aberta. Vamos lá ver como é que é. Uma coisa muito engraçada aqui também é que, por algum motivo, a gente tem um cabo de internet saindo do teto. E temos também uma tomada no teto. Que não parece muito útil, mas... são os detalhes. Além da câmera de segurança, que também a gente fazendo algazarra aqui no hotel, né? Agora, isso tudo certo. Aqui é o primeiro andar, você consegue notar que o primeiro andar é muito mais bonitinho, né? Tem pintura, as portas são azuis, olha só. No primeiro andar eles ainda estavam criativos, né? Quando chegou lá no quinto andar, eles estavam na linha de produção, já o máximo de quartos possível. Ficamos com um andar mais sem graça. Mas tudo bem. Na área externa que fica no primeiro andar, dá pra ver que ele tem uma estética um pouco diferenciada. Com esse corredor de espelho que dá a sensação do lugar ser muito maior do que ele é de verdade, mas é tudo muito organizado e bonito. Pelo menos na parte de dentro. Bom, aqui na área externa, que aparentemente é a área para fumantes, inclusive não fumem, você consegue ver a quantidade absurda e exorbitante de ar-condicionados, porque cada cápsula tem um ar-condicionado, certo? Os exaustores, as caixas do seu nome disso, fica tudo aqui do lado de fora, acumulando um monte de fiação aqui. Engenheiro civil, isso aqui é seguro? Sim, quer dizer, talvez. É, não saberemos, né? Talvez não seja seguro pro ninho de passarinho que tem aqui dentro, mas é muito ar-condicionado, cara, hein? Imagino que a conta de luz desse hotel seja bem cara.
né? A área externa deixou a desejar no caso da estética, como por exemplo, essa torneira completamente confiável. Fora toda essa parte de buracos na parede e esse estilo de construção. Mas pelo menos a gente tem essa vista que definitivamente é uma vista da cidade de São Paulo. Finalizando aqui o menor hotel do Brasil, vamos agora para um hotel de tamanho médio para depois a gente ir para o maior hotel do país. Vamos conhecer agora um hotel de tamanho médio. O Hotel Unique já foi um dos hotéis mais caros de São Paulo. Inclusive nessa época eu fiz literalmente esse vídeo aqui no canal. Ele tem a aparência de um grande navio de concreto no meio da cidade. E a diária é de mais ou menos 5 mil reais. É uma diária realmente salgada, né? E se você não tem esse dinheiro, talvez deveria seguir o meu canal Balian Business para aprender como ganhar dinheiro na internet comigo. O link vai estar no comentário fixado. Mas voltando pro hotel, já dá para saber que é um hotel caro pelo tamanho da porta. Na minha cabeça, quanto maior a porta da casa, mais caro é o ambiente atrás dela. E eu estava certo. Lá dentro, a recepção era enorme, com diversos objetos de decoração, incluindo uma estátua do Lucas Inutilismo. O luxo é tanto que você ganha um champanhe assim que senta para poder fazer o seu check-in. Tem também um sofá preto que fica na vertical, uma poltrona vermelha, que aparentemente é do Conde Drácula, e a parte mais legal é um bar com 16 prateleiras com todos os tipos de bebida. Esse hotel já é bastante grande e tem 3 áreas comuns de lazer. Explorando mais a fundo, eu descobri que uma delas é uma piscina interna com um toboágua, uma academia e um rooftop com restaurante. Começando pela piscina, que na verdade são duas piscinas enormes, a área tem diversas cadeiras de descanso, incluindo uma dentro d'água e até uma cama, caso você queira tirar uma soneca. Lá também tem uma sauna e um banheiro gigante bem equipado que dá direto no toboágua. Eu particularmente acho incrível de se ter dentro do hotel um toboágua, mas não se compara com o próximo hotel que tem literalmente um parque aquático. Eu só não esperava que o chuveiro do escorregador era por sensor, só que o reflexo do pai tá em dia, né? A academia segue o mesmo padrão, bem grande, com diversos aparelhos para você mandar um treino hard, igual esse treino que eu tô fazendo aí no seu vídeo. Para chegar no rooftop, eu tive que usar esse elevador aqui, que é todo preto, o que dá a sensação de estar caindo no poço do elevador. Na parte de cima, a gente já dá de cara com um restaurante bem bonito, um bar e uma piscina vermelha. Quem que constrói uma piscina e escolhe a cor vermelha? É uma piscina que não dá muita vontade de entrar, não. Mas vamos para o que interessa, que são os quartos. O caminho até ele é levemente esquisito, por ser todo preto e ter corredores arredondados. Que parece um cinema, né? Mas vamos ver o nosso quarto 620. Estamos aqui no nosso quarto do Hotel do Meio. Logo de cara aqui a gente já tem um bar com várias guloseimas e algumas bebidas alcoólicas que foram censuradas aí, porque crianças não bebam, certo? Inclusive tem aqui um abridor de garrafas do próprio hotel. E o Nick, horrível esse design aqui, né? Mas... E esse vídeo está sendo patrocinado pela JohnBet, que é um site de jogos de azar e apostas esportivas, onde você pode apostar dinheiro de verdade em diversos jogos originais do site. Lembre-se de jogar sempre com responsabilidade. E você pode acessar tanto pelo celular quanto pelo computador. Temos aqui embaixo um frigobar recheado com sucos, refrigerantes, águas, bebidas, energéticos. Muito bem equipado para um hotel do rei. Temos aqui 2 pares de chinelo, né? Eu não sei se você ganha ou se você tem que comprar. Na verdade é um mistério porque não tem nenhuma etiqueta, certo? Mas considerando o valor da diária, eu imagino que está incluso. Chegando aqui, a gente já tem essa parede de vidro, sei lá como é o nome disso aqui, fosco? Vidro leitoso? Qual é o nome disso aqui? Eu não lembro. É um vidro que não dá pra ver nada. Que loucura, né? Que você não esperava por isso, né? No jogo Double, você deve escolher entre 3 cores, escolher o valor e fazer a sua aposta. Se cair na cor que você não escolheu, você vai perder o seu dinheiro. Porém, se você acertar a cor, você pode ganhar de 2 até 14 vezes o valor da sua aposta. Já no Crash, você vai fazer a sua aposta e ver o gráfico subindo no multiplicador. Porém, tenha cuidado, porque se você der Crash, você vai perder tudo. Porém, se você tirar no momento exato, você vai ganhar o valor do multiplicador vezes o valor da sua aposta. Fui agraciado aqui com 2 aguinhas de coco pelo hotel, então tá valendo, né? Porque o menor hotel não me deu nada. Então, deixa eu ver se tá bom, se tá um pouco verde. Tá gostoso. Temos aqui uma máquina de fazer café em cápsula. E eu imagino que aqui nós temos as... cápsulas. É normal tá inchado assim? Olha só o menu! Menu de café da manhã, menu de comidas e pratos quentes. Para informação de vocês, um ovo frito custa R$38. E eu não tô nem brincando. Olha isso aqui. Ovo frito. Fried egg.
38 conto. Para acreditar a sua conta, basta usar o Pix de no mínimo 20 reais e em segundos o seu saldo já vai estar disponível. E se você trouxer amigos ativos para a JohnBet, você ganha 20 reais por cada indicação. Isso tudo além de ter um dos saques mais rápidos do mercado. E você ainda tem o suporte 24 horas por dia para atender qualquer dúvida que você possa ter. De costume, temos uma janela gigante e redonda, né? Que dá com a vista para São Paulo, que tem uma cortina. Vamos ver como é que funciona, deve ter algum botão em algum lugar aqui. Não é esse? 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 Opa! É muito botão, cara. Olha só. Privacidade. Temos aqui um adereço de pedras. Inclusive representa aqui a história desse vídeo. Hotel pequeno, hotel médio e hotel grande. Só que o quarto cumpre o que promete. O único problema é esse caos elétrico aqui. O que me dá um pouco de medo de explodir tudo enquanto eu estiver dormindo. Tá, não é o mais confortável que eu deitei na minha vida. A cama tá dentro da média. É pra combinar com o hotel, que é o hotel do meio. E se você usar o meu código que tá aparecendo aí na sua tela, você vai ganhar até R$1.000 de bônus e 40 rodadas grátis pra você poder começar. Porém, ainda está faltando o banheiro. E você pode pensar, nossa, Valiana, se você acessar o banheiro por essa porta é muito legal. Não, meu amigo, eu tenho um jeito mais legal de acessar o banheiro. Por favor. Por quê? Mas é legal pra caramba. Vou entrar aqui direto na banheira. Não é lá uma banheira muito grande, mas também eu não sou um cara muito grande, né? Então, deu certinho. Tem aqui um... Deram um improvisado aqui, viu? Pegaram uma banha de praia aqui, mas... Atende. Um pouco apertado, claustrofóbico, mas atende. Se quiser, a porta aí, né? Opa! Quebra não, que é caro pra caramba aqui. O banheiro é completo, com um secador de toalha, um kit de banho e uma pia gigante com água quente e fria. Chegando aqui, que deveria estar fechado, né? Perdemos aqui um pouco na organização do conteúdo, mas é isso. Porta de vidro leitoso de novo, não dá pra ver nada. Chegando aqui, a gente tem um vaso que estava fechado quando a gente chegou no quarto, né? O que será que aconteceu, né? Que usaram o vaso que esqueceram de abaixar a tampa, né, produção? Temos aqui dois papéis higiênicos. Por que dois papéis higiênicos? Não sei. Porque a camareira vem trocar isso aqui todo dia de manhã, né? Por que precisa de dois? E temos aqui um box que mais parece uma máquina do tempo. Eu não sei por que, mas as paredes todas arredondadas, desde ali até isso aqui, ó. Meio oco. Temos aqui um chuveirão, né? Se aquele é um chuveirinho, esse aqui é um chuveiraço. E temos aqui... O que, que é isso? Não faço ideia do que é isso. Mas funciona. Show. Hotel do meio! Bom demais, meus amigos. Mas como é que deve ser o maior hotel do Brasil? Agora o maior hotel do Brasil com mais de 1.000 quartos para você se hospedar. Chegando em Olímpia já dá para ver o hotel de muito longe. O negócio é que apesar de ser muito grande em número de quartos, ele é um hotel relativamente comum. Dentro do hotel já tem um balcão para você comprar ingresso para o parque aquático, que atualmente é o maior do Brasil. A distância do parque para o hotel é de 10 minutos e você tem um transporte exclusivo para poder chegar lá. Por incrível que pareça, os muros aqui não são feitos de concreto, e sim de isopor. E sendo o maior hotel do Brasil, eu esperava muito mais do que muros de isopor. Eu tentei dar uma invadida ali para ver se encontrava mais alguma coisa de isopor, mas... Que isso? A sala do castigo? Dentro, pelo menos, o espaço era bem confortável e com a limpeza em dia. Muito organizado e tem os fliperamas para você poder passar o tempo. Na área comum, eu fiquei impressionado com a quantidade de lugar para comer. Tem bar na piscina, tem pizzaria, sorvete, açaí e, é claro, um restaurante com café da manhã, almoço e jantar, tudo incluso. O hotel até que era bem confortável e tinha uma quantidade enorme de máquinas para você poder deixar o seu dinheiro lá, como bebidas, salgadinhos e até mesmo uma que faz algodão doce. E eu, sendo brasileiro, decidi ver como que é essa máquina. Ela não demora muito para fazer o algodão doce, mas a sensação quando você come é que você tá comendo um veneno de verdade. Na incrível central do lazer, onde traz benefícios incríveis como receber uma toalha. É só isso que a central do lazer faz. Ela te dá uma toalha para você tomar banho. Quanto mais eu andava, mais coisas eu ia encontrando, como a sala de jogos, o spa,
A academia, que tinha uns equipamentos até novos, tirando o fato de ser bem pequena. O cheiro estava muito bom e eu poderia simplesmente acabar com esse self-service inteiro. Porém, eu decidi ir numa opção mais saudável. Hoje eu tô saudável, hoje eu tô fitness, então vou comer só coisas que fazem bem à saúde e um copinho d'água. Inclusive, fico sempre puto porque em hotel eles botam um copo de 150ml pra você não consumir demais. É, nos filmes parecia mais fácil. Ninguém nunca ia imaginar que um dia Isa, Ana, Bruna, Pietro, Matt, Rodrigo e Vanessa iriam aparecer aí no canal de 3 milhões e meio de inscritos. Olha só como a vida é cheia de surpresas. Aí a pessoa assiste e fala, olha, eu escrevi meu nome lá no hotel. Essa aqui é a nossa suíte, pessoal. Suíte 513 e não tem cartãozinho. A gente abre aqui com essa pulseirinha, ó, igual o Tony Stark. Essa aqui é a nossa suíte no maior hotel do Brasil. Na verdade, essa suíte mais parece um apartamento, porque a gente tem aqui uma cozinha, não é lá bem uma cozinha muito bem equipada com um fogão, né? Porque acho que pode ser um perigo pro hotel, mas a gente tem pia na cozinha. A gente tem aqui um micro-ondas, se você quiser fazer uma pipoquinha ou um negocinho. Um frigobar, que tem água e bebidas que não estão patrocinando o canal, então por isso estão todas embaçadas. Muito bom, temos um faqueiro com nenhuma faca, nenhum garfo, nenhuma colher também. A gente tem aqui uma pequena bancadinha em formato de barbatana de tubarão, né? De madeira. Temos uma sala espaçosa. Temos aqui uma TV da TCL, que é uma marca que eu nunca vi na minha vida. Um pequeno sofazinho aqui de dois lugares. Mas espaçoso. A produção disse aqui no ponto agora que isso aqui vira uma cama, pessoal. Olha só, é um sofá-cama. Que incrível. Pera aí, talvez não seja pra qualquer pessoa, né? Tem que ter um pouco inteligente pra poder usar. Olha só. Bem manchada, né? Isso aqui eu não me atrevo a descobrir o que que é. Vai ficar do jeito que tá, uma mancha azul. É isso, né? Vamos voltar pro sofá? O sofá é muito mais legal. Temos aqui decoração, decoração colorida, certo? Bonito, um quadro aí de muito bom gosto, que provavelmente ninguém pintou, comprou pronto aí uma dessas lojas de decoração. Temos um ar-condicionado moderno, inclusive o clima aqui tá muito gostoso. Olha só, aqui a gente tem uma pia, né? Geralmente a pia fica dentro do banheiro, mas não sei porquê, mas no caso aqui está aqui fora, bem equipado aqui com sabonete líquido, um secador de cabelo, uma toalhinha e o balean com um penteado bonito. Do lado do lavatório, a gente tem o banheiro, que é bem comum, nada especial, chuveiro, tem água quente, ainda bem, né? Uma privada e produtos para higiene. E temos aqui o quarto. O quarto, como você pode ver, é composto por duas camas, relativamente grande, né? Temos uma cama de casal e temos uma cama de solteiro. Aqui, como é um hotel familiar, beleza? Fica aí do lado do parque aquático, provavelmente seja cama aqui de papai e mamãe, para quem teve a sorte de ter os pais juntos, né? Nem todo mundo teve essa sorte. E temos a cama do filhão aqui, né? Ou da filhona, com a vista ali da serra, né? Sei lá como é o nome disso, é o campo, o interior do país, essa é a vista. Temos aqui um armário para você guardar suas roupas com cabides inteligentes, olha só. Tem que fazer um puzzle para poder tirar a roupa do cabide. Quatro mantas de frio, dois travesseiros. Parece um saco com algodão, na verdade, né? Não parece bem um travesseiro, mas é isso que temos. E temos essa vista, a fazenda, né? Tem um contraste ali, ó. Ali a gente tem um outro resort com o parque aquático ali, que é o Termas. Tá vendo o Termas ali? O maior parque aquático do Brasil, segundo a internet. E logo do lado a gente tem um terreno cheio de boi. São coisas que você só vê no Brasil. Inclusive, como aqui é interior, tem muita terra vermelha, né? E você percebe que aqui, ó, a terra vermelha invade todo esse lugar. Invadiu até um pedaço de vegetação ali, ó. Meio que uma raiz ali de uma árvore. Tudo vermelho ali, mas os ar-condicionados estão funcionando. Temos aqui uma mesa de fibra, duas cadeiras plásticas. E eu posso sentar aqui e avaliar aquele senhor andando de cavalo ali com dois cachorros. Três cachorros, saiu um do meio do mato. Provavelmente analisando ali, pô, será que é um bom dia para descer no toboágua? Será que é isso que eu quero fazer hoje? Pegar o meu alazão e cavalgar até o parque aquático? Não sei se ele vai fazer isso, eu sei que eu vou. O maior hotel não tem muita coisa, mas compensa muito com acesso ao parque aquático. Esse é o Terma dos Laranjais, o maior parque aquático do Brasil. O primeiro brinquedo que eu fui, logicamente, teria que ser o surf. Isso porque, pra quem não sabe, eu sou surfista desde moleque. Eu nasci na Bahia e cresci surfando junto com o Lucas. E eu pego onda até hoje. Então não tem um brinquedo melhor pra me sair bem, senão esse aqui.
O segundo melhor brinquedo pra mim é a montanha russa aquática. Se você não sabe, é o único toboágua que joga você de baixo pra cima. Ou como eu gosto de chamar, uma hora e meia de fila pra 25 segundos de adrenalina. Agora, o brinquedo mais sinistro de todos, o Saci. O brinquedo desgraçado em queda de quase 90 graus que chega até 70 km por hora. Isso é literalmente um alçapão aquático. O chão abre e você despenca nas profundezas do abismo, dá um looping e chega lá embaixo, vivo ou não. É um mistério. E pra finalizar o dia no parque, eu achei essa torcida de inscritos do canal aqui pela minha vitória em cima do Saci do Abismo. E você, gostou mais de qual hotel? Do menor, do hotel do meio ou do maior hotel do Brasil?